Olá, sou o Gigo Blues e seja muito bem-vindo a mais um vídeo da semana. Bom, no vídeo de hoje eu vou falar da música do YouTube Desire, né? Então, se você ainda não conhece o canal, não é inscrito, ajuda o Gigo aqui, ó. Clica aqui, aciona o sininho para receber todas as novidades. E se você não me conhece ainda, quer conhecer mais, eu tenho dois cursos, curso para iniciante e curso intermediário avançado, onde eu aplico a teoria musical na gaita diatônica. Entra também aqui na descrição, tem os links facinho, já me leva lá, ó. No site explica tudo bem resumido e qualquer dúvida é só entrar em contato, tá bom? Porque esse é o universo da gaita, onde eu trabalho, onde eu aplico meus conhecimentos para ensinar vocês a tocar gaita. E eu fico muito feliz, tá? Até no caso de hoje, muito interessante, hoje nós vamos falar da música do YouTube Desire. E eu vou utilizar uma gaita diatônica em sol para ficar igual ao original do áudio, né? Onde o Bonovox gravou a gaita, beleza? Então tá, joia. Eu queria dedicar esse vídeo aí ao Rodrigo e ao filho dele, o Luca. Parece que é 9 anos o Luca tem, já tá curtindo o canal, tá junto com o pai lá tirando música. Ele curte muito esse som e é um riff, é um pequeno groove. Então eu acho, achei bastante conveniente, bastante interessante entrar no canal, ok? Então vamos ver qual que é a parada do Desire? Você viu? Ele é um groovezinho simples, onde ele vai repetir, sempre ele vai fazer esse groovezinho ali. Né? Bastante sujo, né? Ó. Né? Com bastante ar e tal. Né? Mas eu penso, né, que o certo para a gente saber, para a gente tirar um riff bem certinho, eu vou estar copiando só aquele barulho que ele está fazendo. Ele está mandando uns acordes ali, umas notas sujas. Então eu tenho três opções dentro de um acorde. Então cadê? Qual é a nota? Então eu busco pegar a nota limpa primeiro aqui, né? Ah, e lembrando para vocês depois, ó, no final do vídeo, tem a tab juntinha fazendo para você pegar, fica até o final para você poder pegar a rítmica junto comigo, tá? E é o seguinte, então ele começa aqui no 5 aspirado, né? Ele já entra nesse dó aqui, ó. Essa frase dele, ó. Vou gerar. Sacou a ideia? Você viu essa pegada? Vocês perceberam quando eu toquei junto com o áudio lá? O Bonovox, o que que acontece? Ele põe bastante ar. Olha eu criticando o Bonovox, mas dá boa, né? Para aprendizado, né? Se você ouvir ali no finalzinho que ele fala, pô... Aí vai. Né? Ele fica puxando o som, né? A gente não precisa fazer isso. Você pode deixar a nota só, em vez de continuar sugando forte, só bater ela e soar, né? Ó. Ó, sem força. Né? Né? Ó, que bacana. A partir do momento que a gente achou a nota, eu consigo trabalhar com ela. Ela é a nota principal, né? As notas. Então elas são as principais. Se eu quero deixar esse som mais encorpado, mais sujo, como ele fez, então a partir disso eu vou sujando para a minha direita. Né? Eu vou dando uns grauzinhos. Não precisa ser toda a nota intensificadamente suja, né? Ó.
Tá vendo? Tem nota que não soa bem ali, né? Fica meio brigando na vibração, né? Então, se eu sujar só naquelas mais legais, ó. E terminar com vibrato. Beleza? Então tá, vamos dar uma olhadinha ali na, agora tocar junto com a partitura na ritmo para pegar esse groove aqui e acompanhar. Vai lá. Bom, galera, então o toque é esse aí. Desire pra você, Luca, 9 anos, paizão, Rodrigão, e pra todo mundo que curte o YouTube, que eu acho muito massa, ok? Então, muito obrigado e até o próximo vídeo.